Pessoal, maravilhosa propriedade linear disponível para venda aqui no Jardins Valência, em Goiânia. Olha que casa incrível que eu trago para vocês. Algo raro, tá? Uma casa linear nova aqui nessa região tem muita procura e pouquíssimas ofertas. Hoje nós não temos casa nova disponível na nossa cartela igual a essa que eu trago para vocês. Uma casa completa com 4 suítes, todo o luminotécnico da propriedade já está pronto. Percebam aqui os diferenciais logo na sua fachada. Temos elementos em 3D, toda essa parede no vidro refletivo. Olha o tanto que ficou maravilhoso. Perceberam aqui também os detalhes no ripadinho. Garagem coberta para 2 veículos, descoberta para mais 2. Acessos laterais para prestador de serviço dos dois lados. Isso é fundamental no dia a dia, facilita muito para o prestador. A rampa de acesso aqui da garagem toda no fugê, os patamares aqui de acesso também no fugê. Pontos de iluminação para você fazer aquele acesso iluminado maravilhoso. Paleta de cor bem moderna, eu gostei demais. Vamos entrando para você conhecer essa casa inédita que eu trago para vocês. A propriedade está em um lote de 405 e 215 metros quadrados de construção. Amplo living com o pé direito duplo, esquadrias pretas. Nós temos aqui esse porcelanato polido, maravilhoso. Rodapé embutido, rico em tomadas. Olha que casa completa e maravilhosa. À direita aqui, pessoal, ficou o lavabo com a cuba esculpida na bancada. Aqui nós temos uma pedra translúcida, ainda vai fazer a instalação aqui do LED na parte de baixo. Então, a partir do momento que você liga a iluminação, ela fica bem charmosa e incrível, pendente, diferenciado. Lavabo também, olha só os metais. Tudo de primeira, de extrema qualidade. As louças também, olha a altura do rodapé, que elegante. E aqui também um detalhe para sua textura granulada. Maravilhosa. Vamos entrando, que eu quero apresentar para você essa incrível propriedade que está disponível para venda aqui no Jardins Valência. Aqui à esquerda, pessoal, ficou o acesso da parte íntima, onde concentrou as 4 suítes. Porta pivotante, igual eu falei para vocês. E aqui também, fechadura eletrônica. Juntou vários itens também modernos. Conseguimos abrir essas esquadrias, tanto aqui na lateral, quanto também já integrar a parte de living com varanda. Olha a altura dessa abertura, trazendo mais iluminação, mais ventilação. Acesso aqui também integrado, né, com esse jardim lateral, arandelas no muro. À noite fica bem bonito, é uma iluminação amarela bem aconchegante. Olha essa varandona, que incrível. Já imagine aqui com aquela grande mesa, com as cadeiras, você recebendo a sua família, os seus convidados. Parte descoberta. Perceberam aqui, pessoal, um diferencial também que seguiu revestido nessa lateral, acaba sendo uma extensão. Você consegue colocar uma cadeira de descanso, pode colocar aquelas poltronas em balanço, fica bem legal. Parte de churrasco, olha que incrível. Nós temos aqui essa ilha, ideal para você colocar as banquetas, churrasqueira a carvão. Olha os pendentes de iluminação, revestimento diferenciado aqui nessa parede, seguiu toda a iluminação aqui também nessa lateral. Revestimento amadeirado, bem bonito, elegante, sofisticado. Nós temos uma ducha que atende aqui a parte externa e também esse banheiro completo que atende a área de piscina. Cuba esculpida na bancada, do mesmo formato, as louças, os metais, tudo de primeira, nicho. Olha o revestimento amadeirado na parede, ficou bem bonito. E aqui também com as esquadrias pretas. Percebam aqui essa parte descoberta. Olha o tamanho dessa piscina, jatos de hidromassagem, parte mais profunda com cascata. Uma casa muito aconchegante para você que está procurando uma casa térrea aqui na região do Alphaville. Eu te convido a ficar comigo nesse vídeo até o final, que vale muito a pena. Nós não temos uma propriedade nesse padrão de construção, com esses itens de revestimento, padrão construtivo de alta qualidade. Olha só o tamanho dessa varanda, ideal para você fazer os seus eventos em família. Piscina com cascata, olha essa cascata. Confere aqui por esse ângulo, olha esse revestimento, o tanto que ficou bonito nessa parte da piscina. Pessoal, estou filmando na parte da manhã, então aqui a
parte de piscina, valorizou com o sol da manhã, posição do terreno diferenciada. Aqui eu quero chamar a sua atenção para um item bem legal. Perceberam, pessoal, que a cozinha ela fica tanto integrada aqui com a varanda e também fechada. Você pode fechar e isolar. Olha só que facilidade. Nós temos essa opção da cozinha coringa. Você pode abrir, deixa integrado e fecha se achar que fica melhor fechado. E a cozinha ela comunica tanto com a varanda quanto aqui também com o gourmet. Já tem essa porta de acesso para o gourmet. Cozinha quadrada, pessoal. Cabe muitos armários. Olha o tamanho desse espaço de bancada. Aqui você consegue também colocar as banquetas para pequenas refeições, um almoço mais rápido ou um café da manhã. Água quente e fria na parte de torneira. Temos duas pias. Perceberam aqui a grande abertura, deixando a cozinha bem iluminada, bem arejada. Ponto para máquina de lavar louça. Aqui já é o espaço para você cortar a pedra. Faz a instalação do cooktop, coloca a coifa. Você tem uma casa completa com quatro suítes no Jardins Valência. Detalhe aqui para a parte das torneiras. Olha só que incrível. Já tinha visto nesse formato? Duas pias também. Facilita muito no dia a dia. Já tem um ponto aqui para fazer a instalação do filtro. Precisa de uma geladeira com saída para água. Temos aqui também toda a preparação para água. Parte de lavanderia bem ampla com dois tanques. Olha só a pedra que foi escolhida aqui como bancada. Deixa eu mostrar aqui essa lateral da propriedade para você entender. Casa de máquina da piscina, tem um ponto ali de água também. Às vezes você quer fazer, colocar uma torneira para irrigar aqui, para jogar uma água nas plantas. Olha o tamanho dessa área de serviço, pessoal. Acesso lateral também todo revestido, iluminação, esquadrias pretas, fica bem charmosa. Aqui nós temos uma dispensa fechada, ideal para você preencher nas prateleiras. No dia a dia fica bem fácil. De fácil manutenção, coladinho aqui com a parte de lavanderia e também com a cozinha. Vamos agora conhecer a parte íntima. Perceberam que eu acessei a cozinha aqui pela varanda, mas temos esse acesso aqui direto e retornamos e saímos no living. Mais uma vez, chamar a sua atenção para esse amplo living com o pé direito duplo. Você consegue fazer três ambientes confortáveis. Vamos acessar aqui agora a parte das quatro suítes, corredor de acesso. Chegamos aqui na primeira suíte, um tamanho muito bom também até para ser um escritório. A abertura dessa suíte ficou aqui para a lateral, junto com a garagem, persiana automática integrada à esquadria. Já foi feito todo o detalhe aqui na sanca para você colocar a sua cortina, né, o cortineiro. Um espaço aqui para você fazer uma mesa de estudos, pode fazer muitos armários aqui também. Colocar as prateleiras, preencher nos livros. Olha a quantidade, pessoal, de tomadas que nós temos aqui. Rede frigorígena está toda passada. Olha os revestimentos desse banheiro. Tanto que ficou bonito. Cuba esculpida na bancada, água quente e fria, nicho todo pronto. A parte dos portais, todos na madeira. Uma cor da madeira do portal bem bonita. Segunda suíte, do mesmo formato, persiana automática integrada à esquadria. Confere o tamanho desse quarto, um espaço muito bom para você fazer os armários. Pode ser o quarto do seu filho, da sua filha. Olha o tamanho dos banheiros, bem espelho ao que eu apresentei para vocês. Confere aqui por esse ângulo a dimensão desse quarto. Um quarto muito bom para uma casa térrea em um terreno de 405 metros. Ficou muito bem utilizado a sua planta. A propriedade tem 215 metros quadrados de construção, quatro suítes. Pé direito duplo, acabamentos de altíssimo padrão, localização da casa diferenciada. Estamos próximo à portaria. Para prestador de serviço no dia a dia é de suma importância, facilita demais. E agora vamos conhecer a suíte principal. Aqui você já vê todo o detalhe, até da iluminação você já consegue imaginar a quantidade de armários que você consegue fazer aqui na suíte principal. Pode fazer aqui à esquerda uma penteadeira para sua esposa ou também um roupeiro para colocar aqui sapatos, as coisas que mais facilita no dia a dia. Olha o tamanho desse quarto, já colocou aqui os pendentes de iluminação. Ao invés de janela, o proprietário optou por colocar essa grande porta, trazendo a comunicação ali com o jardim lateral e do mesmo formato, persiana automática integrada à esquadria. Banheiro grande, olha o tamanho da área de bancada com duas pias.
água quente e fria, iluminação aqui na parte de trás do espelho. Então você faz aqui toda aquela moldura no espelho, coloca aquela iluminação indireta, fica bem bonito. E temos também duas duchas. Nicho ficou bem grande, ficou muito boa essa propriedade. Eu vou terminar o vídeo da casa aqui na parte de varanda para você contemplar mais uma vez o tamanho dessa parte de living comunicando aqui com essa varandona bem gostosa. Pessoal, a casa está disponível na nossa cartela. Se você está procurando uma residência linear aqui na região do Alphaville, não perde tempo, agende agora mesmo a sua visita. Faz questão de trazer você, toda a sua família, apresentar essa propriedade incrível, falar para você um pouco também do padrão construtivo. Ele dispensa comentários. Muito cuidado na sua elaboração de projeto, construção, enfim. Agende agora mesmo que eu quero trazer você para você conhecer a sua casa nova. Um abraço!